Olá pessoal, meu nome é Linda e este é o Cozinhando Post Versão. Vim compartilhar com vocês uma receita maravilhosa de doce de leite super cremoso. Simples e fácil de fazer, feito com leite condensado e sem panela de pressão. Rende bastante, tem uma textura e sabor incríveis. São simplesmente deliciosos. Lembrando, pessoal, todos os ingredientes estão aqui na descrição do vídeo. Mas antes de começar o vídeo, se inscreve se ainda não é inscrito e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. E para fazer o nosso maravilhoso doce de leite caseiro, nós precisaremos colocar aqui em uma panela uma xícara de chá, lembrando que sempre minha xícara de 200 ml, de açúcar. Eu estou utilizando aqui o açúcar cristal, mas também pode utilizar aí o cristal refinado ou o demerara. Liga o fogo no fogo baixo para médio e fica mexendo sempre, até esse açúcar derreter completamente e virar um caramelo bem bonito. Olha só, gente. O açúcar já derreteu e virou esse caramelo. Derreteu completamente, viu, gente? Tem que derreter completamente para não ficar aqueles gruminhos duros depois. Agora a gente deixa no fogo bem baixinho mesmo e vamos colocar aqui aos poucos meia xícara de chá de água em temperatura ambiente. A gente coloca, mexe, coloca, mexe, coloca, mexe. Lembrando que tem que mexer sempre para não correr risco de queimar, até virar essa calda bem bonita. E agora nós já vamos colocar aqui uma caixinha ou latinha de leite condensado de 395 gramas. Vamos colocar aqui e misturar super bem. E já vamos aumentar aqui para o fogo médio. Agora eu vou ficar mexendo sempre aqui até começar a ferver. E aí depois que começar a ferver, você marca aí uns 5 minutinhos mais ou menos e continua a mexer sem. Olha só, gente, ficou assim bem bonito. E olha só que maravilha. Agora nós já vamos colocar aqui uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. Vamos misturar e vamos continuar mexendo sempre até começar a ferver novamente. Começou a ferver, é só a gente marcar mais ou menos aí mais uns 5, 6, 7 minutinhos. Olha só, gente, que maravilha, ficou assim e já chegou no ponto. Parece até que ele fica um pouco líquido mesmo, viu, gente? Mas depois que esfriar ele vai engrossar bem. Agora a gente desliga o fogo e vamos mexer bem aqui, lembrando que é com fogo desligado, por mais ou menos aí uns 5 minutinhos. De 5 a 10 minutinhos, até dar uma boa esfriada, viu, gente? Até quase mornar. Quando tiver morno para quente, eu mostro para vocês. Olha só, gente, ficou assim, já tá morno para quente e ele já deu até mais uma encorpada. Agora a gente vai passar esse doce para um prato, vasilha, tigela da sua preferência que suporte o calor. E eu já untei aqui esse prato com um pouco de manteiga ou margarina. E aí é só a gente cobrir com um plástico filme e deixar esfriando bem fora da geladeira. Quando já tiver frio, a gente leva para a geladeira e deixa lá descansando de um dia para o outro, ou por no mínimo umas 8 horas, para ficar bem geladinho, bem gostoso e bem cremoso. Então eu já volto com um doce maravilhoso pronto para vocês. E rendeu cerca de 600 ml. Olha só, gente, que maravilha de doce de leite super cremoso. É muito fácil e simples de fazer. E é feito com leite condensado e sem panela de pressão. Rende bastante e tem uma textura e sabor incríveis. E é uma delícia. E eu tenho certeza que quando você fizer na sua casa, todo mundo vai amar. E você nunca mais vai querer comprar o do supermercado de tão bom que é. Então já compartilha essa receita com todo mundo que você ama, me segue no meu Instagram, que é Cozinhando Post Versão S2, e no Facebook. Deixa o seu like se você gostou desse vídeo, porque me ajuda bastante, e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, porque tem vídeo novo todo dia, de segunda a sexta. E chora domingo, terça, quinta e sábado. E ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Fica com Deus e fica de olho!